Olá, amantes da sétima arte, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo. Meu nome é João Victor Casimiro Sucupira, bem-vindo a mais um vídeo do canal Cinema Geral. E no vídeo de hoje eu vou assistir o filme Divertidamente 2. Eu estou aqui com meu sobrinho Miguel. Oi, gente, e eu tô inspirada já com a minha camisa. É, olha, a camisa do Divertidamente 2. Tá até de ansiedade. Com meu amigo Gustavo. Porque hoje vamos assistir o filme Divertidamente 2. Pessoal, estou aqui na UCI do Shopping Metrópole, porque hoje eu vou assistir o filme Divertidamente 2. Agora vou mostrar para vocês alguns displays de chão. Pessoal, olha só esse display de chão do filme Bandida número 1. Nossa, hein? Pessoal, olha só esse display de chão do filme Amigos Imaginários. Nossa, hein? Pessoal, olha só esse display de chão do filme Divertidamente 2. É este filme que eu vou assistir. Pessoal, olha essa outra display de chão do filme Divertidamente 2. É esse filme que eu assisti hoje. Pessoal, olha só essa display de chão do filme Bad Boys Até o Fim. Nossa, pessoal, vai estrear muito filme bom neste ano. Pessoal, olha só essa outra display de chão do filme Divertidamente 2. É esse filme que eu assisti hoje. Pessoal, estou aqui na fila para assistir o filme Divertidamente 2. Dá pra ver que esse filme tá fazendo muito sucesso. Pessoal, já tô indo pra sala de cinema pra ver o filme Divertidamente 2. Pessoal, estou quase chegando na sala de cinema pra ver o filme Divertidamente 2. Pronto, pessoal, chegamos na sala de cinema. Olha, tá começando a ficar escuro. Nossa, dá pra ver que tá um pouco iluminado. Ah, gente, já tá nos anúncios. Gente, já tenho que desligar porque já o filme já vai começar. Galera, vamos esvaziar o lugar. Bora demolir! Demolir? O que tá rolando? Ai, quem é esse povo? Que loucura é essa? Vem cá, o que é isso, hein? Tranquilo, agora tá certo. Certo pra quê? Eu sou a Alegria falando ao vivo da cabecinha da Riley. Se prepara pra agitar! A tristeza tá na área! Pega ela! Vamos precisar de protetor bucal. Medo? Não, não! Isso não é nosso! Nojinho, que bom ter lá no time. Desculpa. Agora tá tudo sob controle. Oiê! Ah! Só a ansiedade. Onde eu ponho isso? Uma nova emoção! Ai, desculpa! A gente queria tanto criar uma boa impressão. Como assim a gente? Ah, eu sou a inveja. Oh, olha o seu cabelo. Tira o olho, querida. Pode me chamar de tédio. Qual o seu nome, hein, grandão? É o Vergonha! Seja bem-vindo à torre de comando, Vergonha. Quer dar um soquinho? Não? Não? Toque aqui. Tá com a mão suadinha, né, amigão? Eu planejo pro futuro. Quer sentar com a gente? Ela falou comigo! Mas ela não pode parecer empolgada. Deixa comigo. Ah, Alegria, eu tô só curiosa. Será que eu Obrigada, posso... agora não. Isso aí! Isso não vai assombrar a gente pro resto da vida, não. Vamos nessa. Vem, Riley! Mas precisamos de novas amigas ou ficaremos sozinhas no ensino médio. Trocar o velho pelo novo. A Riley exige emoções mais sofisticadas que vocês. Calma aí! Não pode! Manda a gente embora! Somos emoções reprimidas! Ainda não fez a mochila? Eu sou a pior! É uma prévia dos próximos 10 anos. Bora! A Riley precisa da gente. Já te botei em alguma roubada? Várias. O que que é isso? O abismo do sarcasmo. Sarcasmo? Oi! A gente tem tanta sorte de encontrar vocês aqui. Oi! A gente tem tanta sorte de encontrar vocês aqui. Ai, que gente mais besta. Ah, que gente mais... Nossa, pessoal, que legal esse filme, sabe, pessoal? Um filme Divertidamente 2. Nossa, gente, esse filme é bem legal. Foi muito legal, gente. E claro que aconteceu. Não vou falar, tchau. Eu gostei do filme, mas obviamente vai ter reclamações. É. Mas eu acho só um problema mesmo. Mas pode garantir que vai ter reclamação. É. E, pessoal, é só isso. Clica no like, que esse like ajuda muito meu canal. Se você não for inscrito, seja bem-vindo, se inscreva no canal, clica no sininho para ativar as notificações quando tiver vídeo novo. E também compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais e comente aí nos comentários. E pessoal, muito obrigado por assistir esse vídeo e até o próximo vídeo e tchau!